Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixe seu like, inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Gente, eu tô com a cara inchada mais do que o normal hoje, meu Deus. Acho que também tem uns 20 minutos que eu acordei, então não deu tempo pro meu rosto de se inchar ainda. Né, gente? Hoje é uma terça-feira, dia 16. No começo do vídeo, a mãe tava fazendo um bolo de milho, que ela fez ontem no finalzinho da tarde. Já tem receita aqui no canal, tá? Explicadinha direitinho. É só vocês procurarem aí o que vocês acham. Se eu lembrar, eu coloco um card aqui, mas se eu... Tá, às vezes eu não lembro, tá? Às vezes eu coloco um card, gente. Eu quero dizer, é um card tipo do... Que vídeo é? Acho que é aqui desse lado que aparece, se eu não me engano. Então, gente, eu já levantei, escovei dente, arrumei casa. Agora eu vou comer. Mãe tá ali limpando o fogão, dando uma bela areada no fogão, porque tava precisando. Que ultimamente a gente só tava limpando. Ela tá ali areando. Aí eu vou fazer o que? Agora eu vou comer bolo. Bolo de milho mesmo. Vou pegar um pedaço pra mim poder comer. E depois começar a cuidar das coisas aqui de casa, né? Que, como sempre, é as mesmas coisas. Mãe lava prato, eu faço arroz, ela faz a carne. Mas a gente tá vendo no decorrer do dia o que? No decorrer da manhã ou do dia, não sei. Eu nunca sei quando é que eu vou gravar um de manhã ou o dia todo, sabe? A gente vai vendo o que vai rolando pra mim gravar pra vocês. Então, gente, eu já começou a fazer um almoço aqui. Fez arroz refogado no alho. Aí a água que ela colocou aqui dentro já tava quente, já que ela tem colocado pra esquentar aqui nessa panela. E tem outra ali quente, é pro feijão, né? Que é pro feijão. E ela colocou toicinho pra botar dentro do feijão, né? Vai pagar um gostinho. E os meninos? E o feijão aqui que já... É metade de um quilo, meio quilo de feijão. Mãe lavou e tirou os que estavam ruins. E agora ela vai começar a temperar pra colocar pra cozinhar. Vai cozinhar tudo junto? Ou eu boto primeiro um tempo e o toicinho? É tudo junto, né? Acho que vai ser pequena, viu? Acho que vai ser pequena. Eu achei que a minha mãe ia falar que ter colocado era pouco. Mas ficou com mais de meio quilo. É. Tem que ser a outra mesmo, porque... Não ferveram o feijão ontem, é sério? Eu esqueci de ferver, quando já ia no jantar, Por isso que eu tô estranhando, que mãe tá cozinhando feijão de novo. Sendo que foi cozinhado sábado, e tinha muito ontem. Então, gente, o feijão tá ali no fogo já com toicinho. O arroz ainda tá aqui cozinhando. A mãe trocou os temperos de bacia, porque a outra já tava precisando ser lavada. E ela tá aqui cortando uma coisa que nunca mais vocês viram aqui no canal também, porque nunca mais teve mesmo, que é cabacinha. E é o outro nome conhecido é chuchuzinho. E hoje, gente, carne vai ser feito
coração. Geralmente mãe corta o coração, salga e coloca pra secar. Só que não vai dar tempo de fazer isso hoje não, porque isso aqui é pro almoço ainda e também nem saltei. E também a gente vai fazer ele hoje, por conta que a mãe disse que não tem outra carne não. Aí vai ter que ser feito ele, porque senão se tivesse outra carne a gente só ia provavelmente ia só salgar e colocar pra secar, pra depois a gente comer outro dia. Mas vai ter que ser feita sem secar mesmo. Gente, mãe tá refogando aqui a cabacinha pra depois colocar um pique de água e deixar cozinhando. O arroz já ficou pronto aqui, o feijão ainda tá no fogo, mãe até trocou de fogo, porque esse aqui ele é mais alto. E eu cortei coração aqui, nem vocês viram. Cortei a partinha de dentro, que é onde tem menos gordura, que mãe disse. Aí aqui só tá temperado com sal, alho, pimenta do reino e corante. Aí depois só colocar pra fritar. A mãe já tá temperando a cabacinha. Então, gente, a mãe colocou o coração aqui pra fritar. Ela disse que botou um pouquinho de água, mas também ela juntou. A própria carne já juntou. A cabacinha ficou aqui pronta. Aí o feijão, mãe tirou da pressão e colocou de novo. E ela tá fazendo, gente, feijão preto pra ela, por conta que como ela colocou toicinho no feijão, ela não tá podendo comer toicinho. Aí ela vai fazer só um pouquinho só pra ela. Só pra ela ficar comendo o quê? Uns 4 dias? Por aí. Então, gente, a comida tá lá no fogo. Quando ficar pronto, eu vou mostrar pra vocês, tá? O que só tá no fogo, na verdade, acho que é só o feijão de mãe. E o coração, talvez. Mas depois eu vou lá mostrar pra vocês. Eu vim aqui só conversar com vocês sobre o canal mesmo. Talvez depois, mais pra frente, eu faça um vídeo detalhado explicando. Mas, gente, tô gravando esse vídeo dia 16 de janeiro, né? Como eu já disse. Dia 30 de maio, completa um ano que eu postei o primeiro vídeo. Então, tipo assim, gente, eu preciso muito da ajuda de vocês para que vocês compartilhem muito o vídeo para que mais pessoas conheçam o canal, para que a gente consiga bater a meta de 1.000 inscritos e também bater a meta de 4.000 horas assistidas, de vocês assistindo o meu canal, né? Para mim poder conseguir meu canal ser monetizado e eu conseguir começar a ganhar com o YouTube mesmo. Porque, gente, se eu não bater a meta até dia 30 de maio, eu não vou ter que começar tudo de novo não, né? Assim que funciona não. Pelo menos pelo que eu vi no canal de outras pessoas, né? Assim que funciona não. Mas se até dia 30 de maio, eu acho que é. Eu não consegui bater a meta, então eles vão ficar me dando... Eu vou poder continuar gravando aqui e eu vou poder continuar tentando bater a meta. Então eles fazem o que, gente? É pra ter um ano, né? Pra poder postar e tentar bater essa meta. E se não conseguir, dentro de um ano... no primeiro mês que você começou a postar, é como se não existisse. Então, se eu não bater a meta até maio, então maio do ano passado vai ser como se eu nunca tivesse postado nada pra eles, sabe? Eles vão apagar do meu calendário, vamos dizer. Aí eu vou ter sempre, tá tendo sempre mais um mês pra bater a meta, sabe? Se eu não conseguir, aí o primeiro mês, no caso... vai ser apagado, então vai ser sempre assim. Se eu não conseguir até maio, então maio de 2023 vai ser apagado. E se eu não conseguir em junho, junho de 2023 vai ser
vai ser apagado, vai ser sempre assim. Então eu preciso muito da ajuda de vocês pra conseguir bater essa meta. Porque hoje tá faltando exatamente, pelo menos que eu tô faltando 3 meses. Hoje em dia que eu tô gravando esse vídeo, né? Faltam 3 meses e 14 dias pra me bater essa meta. Então eu preciso muito da ajuda de vocês pra que eu possa continuar no futuro trabalhando com a internet e que eu consiga continuar gravando vídeo pra vocês aqui. Eu gosto, gente, de gravar vídeo aqui pro YouTube. Às vezes é meio estressante, mas a questão não é por conta do canal em si que seja estressante. É estressante a partir da edição. Porque meu celular tem... acho que só tem 10 GB de memória livre pra mim ficar gravando vídeo. Acaba sendo meio estressante na hora de editar vídeo e fazer no salvo. Mas eu continuo aqui porque eu gosto disso. Então eu só preciso mesmo da ajuda de vocês, pra que vocês sempre assistam até o final do vídeo. Sempre deixem o like, sempre comentem e compartilhem, pra que outras pessoas possam conhecer meu trabalho aqui. Que possam se inscrever por aqui. E que também, pra quem comenta, que o YouTube entenda que tá gostando do meu trabalho, pra que também recomende pra outras pessoas. Então, gente, eu vou pedir pra vocês fazerem isso. Como eu disse pra vocês, eu preciso bater a meta de 1.000 inscritos e de 4.000 horas assistidas pra me começar a receber do YouTube. E é isso, gente. Eu só queria falar mesmo isso com vocês. Talvez, como eu disse, talvez mais pra frente eu faça um vídeo mais detalhado sobre esse assunto. Mas, por enquanto, vai ser só isso mesmo. De vez em quando eu vou aparecer por aqui no final dos vídeos, talvez, pedindo ajuda de vocês, né, como sempre. É pra poder sempre lembrar, né? Mas é isso, gente. Quando o almoço ficar pronto, eu venho aqui mostrar pra vocês, tá bom? Gente, o almoço tá basicamente pronto. Vou mostrar pra vocês, por conta que só tá meio fervendo, vamos dizer. O feijão de manhã tá aqui fervendo, ela colocou calabresa dentro. O arroz, né, já mostrei pra vocês. O nosso feijão, né, feijão normal. Acabar assim também eu tenho mostrado. O coração me colocou cebola dentro, gente. Ah, gente, é tão bom comer uma carninha cebolada. E aqui, gente, o que eu tô fazendo pros meninos, tá? Salsicha mesmo, molhinho de salsicha, porque eles não comem coração não. Aí aqui tem só salsicha, alho, cebola, margarina, sazon, molho de tomate, água e esses temperinhos aqui e sal também. Acho que a mãe colocou coentro aqui dentro também, pelo que eu tô vendo. E é isso, só tá fervendo mesmo aí, pra depois desligar e já vai estar pronto. Então, gente, aquela folhinha que vocês viram não era coentro não, na verdade, era dos temperinhos mesmo. Que acho que deve ir no meio, que aqui em casa não tem mais coentro. Então, gente, como eu disse pra vocês, né, eu preciso muito da ajuda de vocês. Mas também, como eu disse também, uma hora eu vou ver se consigo depois ter tempo pra poder fazer Tem tempo até ter, né, gente, mas tem criança pra cuidar, então o problema é isso. Muito barulho. Ver se uma hora eu consigo fazer... Alguma hora eu consigo fazer o vídeo pra vocês explicando tudo direitinho. E é isso, gente, eu só espero que vocês me ajudem mesmo a bater essa meta, porque eu não quero sentir que meu trabalho de um ano foi jogado fora não, sabe? Que eu com certeza vai ser bem chato se eu acabar
se acabar sendo jogado fora esse trabalho de um ano, não, de um mês, né? Como eu expliquei pra vocês, um mês sempre vai ser apagado. O primeiro mês sempre vai ser apagado. Mas é isso, gente. Eu tento fazer um vídeo depois. E é isso, gente. É que nem minha mãe falou. Minha mãe tá falando ali pra mim. Era pra mim poder falar com vocês. Tivesse falado com o coração mesmo com vocês. Pedindo muita ajuda de vocês. Pedindo por favor que vocês me ajudem, né? E é isso. Eu vou fazer um vídeo depois. Tô muito repetitiva, né? Mas é isso, gente. Esse foi o vlogzinho de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Mas antes de sair desse vlog, deixe seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Tchau, no próximo vídeo, se Deus quiser.